Nisso aqui, o que que vocês acham que eles estão pensando? Vai desempatar julgamento no STF sobre limites da justiça militar. Estão pensando em coisa de Bolsonaro? Se o cara conseguir pôr limite, já era, filho. Pode fazer o que quiser. E o único temor deles nesse momento é os verdinhos. Os verdinhos não rompe os limites lá por causa dos verdinhos, né? Dependendo do que eles tentarem fazer, os verdinhos vai lá e dá um break, fala opa, né? Dependendo, né? Dependendo. Até o momento, os verdinhos tá sendo conivente. Aí vai adiantar o quê? Tornar o Bolsonaro inelegível ou inelegível? Vai adiantar nada, bicho. Bolsonaro é elegível, né? Quem tem o comando das maquininhas lá, né? A gente não sabe. Não dá para saber quem tem o comando. Porque o negócio não fica transparente para todo mundo ver. Aí fica complicado, né, pessoal? Muito, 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 muito complicado.